Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Irmãos e irmãs, reunimos em Assembleia Litúrgica para celebrar o mistério da nossa salvação. Nesse terceiro domingo do tempo comum, ao anunciar a chegada do Reino de Deus, Jesus nos faz três convites especiais: converter-se, crer no Evangelho e seguir. Como Pedro, André, Tiago e João, nós também somos chamados a dar a nossa resposta com alegria e entusiasmo e acolher todas as propostas do Reino de Deus. Acompanhamos a procissão de entrada cantando. Tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos
nosso amor, para que possamos, em nome do vosso Filho, frutificar em boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. A luz da libertação, bendita meu profeta, e que se tornou um fonte de alegria para o povo escravizado, realiza-se plenamente em Jesus, a luz verdadeira, que chamou os primeiros discípulos, e com eles, formou o povo de Deus. Cristão é agora o continuador da mesma missão de Cristo. Ouçamos. Leitura da profecia de Jonas. A palavra do Senhor foi dirigida a Jonas pela segunda vez. Levanta-te e põe-te caminho da grande cidade de Nínive e anuncia-lhe a mensagem que eu vou te confiar. Jonas, ouça o caminho de Nínive conforme a ordem do Senhor. Ora, Nínive era uma cidade muito grande. Eram necessários 3 dias para serem atravessados. Jonas entrou na cidade, percorrendo o caminho de um dia. Pregava ao povo, dizendo: ainda 40 dias e Nínive será destruída. Os ninivitas acreditaram em Deus, acreditaram em fazer jejum e vestiram os sacos, desde o superior ao inferior. Vendo Deus as suas obras de conversão, mostra-me, meu Senhor, os teus caminhos.
tempo está abreviado. Então, que doravante, os que têm mulher, vivam como se não tivessem mulher, e os que choram, como se não chorassem, e os que estão alegres, como se não estivessem alegres, e os que fazem compras, como se não possuíssem coisa alguma, e os que usam do mundo, como se dele não estivessem gozando, pois a figura deste mundo passa. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos.
quando este é anunciado em qualquer pregação e por qualquer pregador, isso deve despertar em nós o desejo, a sede e a vontade de mudança de vida. Nós não podemos ouvir Jesus sem ser interpelados em nosso interior. É dizer que se nós ouvimos a palavra de Deus, e essa palavra de Deus, ela não nos interpela, é porque tem alguma coisa errada dentro de nós. Algumas pessoas até acham que quando o padre está falando ou está pregando, alguns podem até dizer assim: isso que ele está falando serve para minha mulher, serve para meu marido, serve para os meus pais, serve para os meus filhos, serve para minha colega de trabalho. Pode ser porque a palavra de Deus é para todos e ela chega a todos os corações, mas se vem essa palavra fora para nós, é sinal de que o nosso coração não se abriu para acolher a palavra de Deus, que chega de forma única e singular ao nosso coração. Por exemplo, se eu fico imaginando que a palavra de Deus é somente para os outros e não para mim, eu preciso de um bom exame de consciência para ver o que está acontecendo e esta palavra não produz nada em mim. Converter-se e ver o Evangelho quer dizer que precisamos ter uma mudança de mentalidade, mudar os nossos conceitos. Às vezes vivemos uma forma errada e falamos que está correto. Converter-se quer dizer mudar de atitudes, mudar de forma de agir, de falar, de pensar e de orientar a nossa própria vida. Como seria bonito se tivéssemos este salutar hábito de todos os dias ler uma passagem do Evangelho, um capítulo do Evangelho. Poucos meses, teríamos todos os 4 evangelhos e voltaríamos de novo 1, 2, 10, 20 vezes, e com certeza nessas leituras sempre faremos belas e profundas experiências com Jesus, e com certeza mudamos também de comportamento. Assim, queridos irmãos, a conversão é uma coisa diária. Ela exige de nós crer e acreditar na força e no poder do Evangelho. Ela nos permite ser transformados. Ela nos permite ser tocados a cada dia por esse Evangelho, que é a palavra de salvação, de restauração, de cura, de perdão por toda a nossa vida. Quando escutamos Jesus, quando deixamos que Ele nos fale por intermédio do Seu Evangelho, a mudança e a conversão começam a acontecer. Jesus anunciava o reino de Deus e saía olhando à procura de pessoas que
ajudá-lo a semear a sua palavra. E por isso ele olha para esses, ou olha para esse, olha para aquele, como no Evangelho de hoje, o que ele vê a mulher e seu irmão lançando a rede ao mar e diz: seguir-me e eu farei de vós pescadores de homens. Aquilo que você realiza, você pode fazer também para o bem do reino de Deus. Você pode se tornar um advogado de Deus, e não precisa ser necessariamente um advogado da igreja, mas ser o advogado de Deus aonde você exerce o seu trabalho. Da mesma forma, você pode se tornar um médico, um doutor, um engenheiro, um jornalista, não importa qual seja a sua profissão, ou ser uma simples dona de casa, e naquilo que você faz, se torna um apóstolo do Senhor. Basta que você o escute, basta que você não se separe dele. Basta que você não separe a sua fé e sua vida, e que a sua vida seja iluminada pela fé. E assim Jesus poderá usá-lo e conduzir aquilo que você faz e realiza. Vamos pedir ao Senhor nesta missa que possamos sair dela mais convertidos e com o propósito de crer mais e seguir de todo o coração. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, que em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, para que a nossa resposta ao Evangelho de Jesus seja digna, tão grande chamamento, dirijamos ao Pai a nossa oração dizendo com alegria: Senhor, nós temos confiança em vós. Senhor, nós temos confiança em vós. Eu me falo pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que sigam o caminho da fé, irradiem confiança, alegria e disponibilidade. Oremos ao Senhor. Senhor, nós temos confiança em vós. Pelos jovens da nossa diocese, que sentem o chamamento de Jesus, para que escutem a sua voz e o sigam, oremos ao Senhor. Senhor, pelos responsáveis das nações em todo o mundo, para que descubram o Evangelho de Cristo, o alicerce firme da justiça e da paz, oremos ao Senhor. Senhor, nós temos confiança em vós. Pelos que se entregam ao serviço dos mais pobres, para que o Senhor lhes dê o espírito, a perseverança nas dificuldades, oremos ao Senhor. Por nós, que participamos nessa celebração, para que tenhamos o desejo de viver na graça de Deus e de a ela voltar, se viermos a perder, oremos ao Senhor. Senhor, nós temos confiança em vós. Por aqueles que estão na
está próximo do reino de Deus. Dai-nos um coração que saiba responder às surpresas inesperadas do Evangelho. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Realizemos nosso ofertório, confiantes na salvação recebida de Deus, fortificados pelo Espírito Santo. Canto da apresentação das ofertas, número 211. Santo, Santo,
de louvor. Ó Deus, que amais os seres humanos e sempre os assistis no caminho da vida. Na verdade, é bendito o vosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora os discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. Vosso Espírito Santo, para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na véspera de sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isso em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, ó Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz quisestes entrar na glória da ressurreição, colocastes a vossa direita. Anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo que vos foi entregue. E concedei que pela força do Espírito do vosso amor sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Fortalecei, Senhor, na unidade dos convidados a participar da nossa mesa, em comunhão com o nosso Papa Francisco e o nosso Bispo Antônio Carlos, com todos os bispos, presbíteros, diáconos e todo o vosso povo, possamos irradiar a confiança e a alegria e caminhar com fé e esperança pelas estradas da vida. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz do vosso Cristo e de todos os falecidos, cuja fé só vós conheceis. Acolhei-os na luz da vossa face
e concedei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei-nos ainda no fim da nossa peregrinação terrestre chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco, e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os apóstolos e mártires, com Santo Antônio Padroeiro nosso e todos os santos, vos louvaremos e glorificaremos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Thank you.
Jesus. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, tendo recebido a graça de uma nova vida, sempre nos gloriemos de vossos dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. No início da missa, nós ouvimos um apelo do nosso comentarista que dizia que nós precisamos nos converter, crer no Evangelho e seguir Jesus. Saiamos desta missa com esta motivação de nos converter, acreditar mais e seguir Jesus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E que o Senhor nos abençoe. Graças a Deus.